E hoje vocês vão saber quais foram os perfumes importados que eu mais recebi elogios nesse ano de 2018. O vídeo está começando. E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros, tranquilo, gente? Beleza? Bom, hoje um vídeo super especial e tenho certeza que vocês vão gostar demais. Eu vou revelar de uma vez só, num top 10 fantástico, quais foram os perfumes importados que eu utilizei durante o ano de 2018 e que eu mais recebi elogios. É um top 10 de perfumes elogiados, focados nos perfumes que eu usei nesse ano. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já senta o dedo no like aí, vamos promover demais esse vídeo. E olha, já se inscreve no canal também e deixa aqui nos comentários quais foram os perfumes que vocês utilizaram nesse ano de 2018 que vocês mais receberam elogios, beleza? Vamos compartilhar essas experiências aí. Olha, é um top 10 de perfumes importados relacionados à perfumaria designer, mas eu vou citar rapidamente 4 perfumes de nicho fantásticos, que eu recebi muitos elogios nesse ano de 2018. Começando pelos perfumes de Parfums de Marly, esse aqui é o Leighton e esse aqui é o Pegasus. O Pegasus é mais doce, é um perfume mais baladeiro, ele é mais pegador, mais libidinoso, mais sexy, mais sensual, para você usar na balada, com baunilha, com amêndoas, é um perfume fantástico, o cara tem que ser conhecido por vocês. E o Leighton de Parfums de Marly, assim, no meu gosto pessoal, é até aquele que eu mais gosto, galera. Ele tem uma versatilidade bem interessante, tem toque de baunilha também, mas não é tão doce quanto o Pegasus, mas tem um toque mais frutado, tem madeira de cedro também, tem patchouli, tem maçã. É um perfume com grande versatilidade, agrada todo mundo, o público feminino pira nessa fragrância aqui, e os perfumes assim da Casa Parfums de Marly agradam demais, galera. Todos os perfumes de nicho que eu tô mostrando pra vocês, vocês encontram lá no site guelniche.com.br. Você pode comprar em frasco como esse, que é bem mais caro, mas se você pode, beleza. Se não, você compra os decantes dos perfumes. São os perfumes importados originais, transportados para os frasquinhos de perfumes para você conhecer, beleza? Assim você conhece, se gostar, compra o frasco grande depois. Mais uma menção honrosa para esse cara aqui, o Elysium de Roja Parfums. Esse perfume é fantástico. Toque de groselha negra aqui nele é absurdo. Ele é um perfume mais cítrico, mais frutado, é um perfume que não tem uma grande performance, mas não é assim a proposta dele. Ele é uma proposta para te perfumar com grande versatilidade. Você consegue utilizar essa fragrância em qualquer dia do ano, com qualquer clima, com qualquer roupa, com a idade que você tiver. É assim, ele é top demais realmente. Ele só não projeta tanto, não tem uma fixação gigantesca, mas te mantém muito perfumado, e esse toque de groselha negra dá o ar da graça aqui para elogios, galera. Todo mundo que sente esse perfume acaba te elogiando. E a última menção honrosa fica pro meu número 1 da coleção. É o perfume que eu mais gosto da minha coleção toda, Creed Green Irish Tweed. Ele é um perfume que consegue trazer um frescor mais obscuro. É um frescor que não é assim luminoso, aquático, cítrico ao extremo, nada disso. Ele tem um frescor mais obscuro, mais amadeirado, mais fechado. É maravilhoso, gente. Esse perfume é campeão de elogios. Eu amo essa fragrância, minha esposa ama essa fragrância, então assim, é utilizar e receber elogios. Esse cara aqui merece ser conhecido por todos vocês. E vamos ao top 10 agora na perfumaria designer. Décimo colocado pro Versace The Dreamer. Esse combo de lavanda e tabaco é fabuloso, gente. O que rende de elogios esse perfume é uma grandeza. E é bem interessante, eu sempre vejo o pessoal comentando que acha ele um perfume mais pesado para usar no outono, no inverno. Eu não sei se eu tenho algum problema, mas eu consigo utilizar essa fragrância o ano todo, cara, até mesmo em climas mais quentes. Eu sei que a nota de tabaco é mais pesada, mas a lavanda desse perfume traz um frescor super interessante. É um perfume que eu considero bem masculino, mas eu conheço muitas mulheres que usam essa fragrância. O público feminino gosta demais e, assim, rende elogios demais, galera. Que perfume sensacional! Esse aqui eu adquiri com o pessoal da Marc Decantz. Vou deixar o link de todos os vendedores aqui na descrição, com cupom de desconto e tudo mais, para vocês adquirirem depois, beleza? Décimo colocado, Versace The Dreamer. A nona posição fica para um perfume que foi lançado nesse ano de 2018 pela Casa Prada, o Prada Lunarossa Black. Fava tonka desse perfume é sensacional, gente. Além de tudo, tem um toque de patchouli super interessante, com âmbar. É um perfume maravilhoso, mega sedutor também. Fez muito sucesso num vídeo que eu fiz com as meninas aqui em casa, com a minha filha Bárbara e a minha sobrinha Daisy, dos perfumes assim de 2018 que elas mais gostaram. A minha filha Bárbara amou esse perfume aqui, foi o favorito dela, inclusive. Tá aqui, o Prada Lunarossa Black, que pode ser adquirido lá no site giraofertas.com.br. Perfumaço. A oitava posição
coleção com um dos perfumes mais versáteis da minha coleção. Se você precisar ter um perfume para qualquer tipo de ocasião, esse é um perfume que eu indico demais que você tenha ou pelo menos conheça, que é o Acqua di Gio Profumo de Giorgio Armani. Esse perfume consegue aliar notas aquáticas, oceânicas, esse lado mais fresco com bergamota também, com um toque de incenso maravilhoso, gente. A secagem desse perfume é fantástica. Então você consegue alcançar durante o ano todo, seja em dias mais quentes, como também em noites mais frias, de clima mais ameno, não tem problema, agrada fácil todo mundo, é um perfume mega versátil e super elogiado. Esse perfume é muito classudo, é muito chique, você consegue utilizar ele com camiseta, com calça jeans e também com terno, gravata, blazer, camisa, não tem tempo ruim com essa fragrância aqui, versatilidade dele é o ponto alto. A sétima posição traz um combo de bebida alcoólica e baunilha, absinto e baunilha. Já mataram a charada, claro, né? 212 VIP Black de Carolina Herrera. Que perfumaço! Super sedutor, é um perfume bem libidinoso, é pegador realmente, é perfume para quem quer alguma coisa na balada, entende? Esse perfume é sensacional. Inclusive eu tive em Maceió, visitando a Catinha, o Ítalo Pereira, Vanessa Brandão, a Catinha ficou apaixonada nessa fragrância. Toda vez que eu utilizava ela, nossa, esse cheiro é maravilhoso. Recebi muitos elogios lá e esse perfume assim é tiro certo, galera. Inclusive fez sucesso também no vídeo de perfumes importados mais sexys da minha coleção. Depois assistam aqui porque a Bárbara e a Daisy também fizeram parte desse vídeo. Ficou muito legal. 212 VIP Black, campeão de elogios. Na sexta colocação, o único perfume clone, um contratipo de um grande perfume importado que eu vou trazer para vocês, porque é impressionante. Esse perfume de vez em quando eu vou para alguma festa, algum evento, sem usar essa fragrância, e as pessoas que já me conhecem falam: ô Júnior, pô, cadê aquele perfume gostoso lá? Você não tá usando ele hoje? Esse é demais, galera. É o Laventur de Owaramai, que é um clone do perfume Aventus da Casa Creed. Ele é um clone do King Aventus. Ele traz esse toque mais cítrico de limão, também tem esse toque de abacaxi, mais esfumado, um patchouli bem interessante, cara. Essa fragrância é absolutamente sensacional, ele fixa e projeta demais, lembra muito o Aventus, pra mim é o melhor clone do Aventus que eu já senti, pelo menos até o presente momento. Posso conhecer alguma coisa melhor daqui por diante, mas até o momento esse aqui é o que mais se aproxima do Aventus da Casa Creed. E ele, gente, assim, eu vou num churrasco, eu vou numa reunião, eu vou com uns amigos pra algum evento, algum jantar, a galera me elogia. Esse é campeão mesmo. Esse aqui eu brinco que até o churrasqueiro elogia, cara. Porque já aconteceu realmente. E já aconteceu de eu ir num evento com outro perfume, chega lá a galera: pô, Júnior, cadê aquele perfume lá? Você tá usando outra coisa. Pô, a gente gosta daquele um. Aquele um é esse aqui. É o Laventur de Owaramai. Você pode comprar ele em frasco ou decante lá no site guelniche.com.br e tem cupom de desconto JB2018. Chegamos ao top 5, hein, gente? A quinta posição, também lançada em 2018, Blood Chanel Parfum. Eu tenho o Eau de Toilette, tenho o Eau de Parfum e tenho também o Parfum. Esse aqui é uma versão um pouquinho mais adocicada, sabe? Mas não é doce ao extremo, não. Só levemente mais adocicado. Ele tem um trabalho bem feito nessa base um pouco mais adocicada, que aparece bastante nas três primeiras horas, inclusive. É um perfume super aveludado, é um perfume bem redondinho, bem acabado, tem um toque de sândalo que dá uma cremosidade e uma base também um pouquinho mais incensada. Eu amo essa fragrância e a mulherada acho que ama mais que eu, porque é impressionante. É usar esse perfume e assim, sai aqui pelo corredor de casa, a galera já vai elogiando. Para qualquer lugar que eu vá, a galera elogia também. Então, um perfume assim mega sedutor, para encontro ele é top. Se você não sabe que perfume usar para um primeiro encontro, para seduzir alguém, para deixar aquela marca registrada, esse é um perfumaço para você conhecer. A quarta posição com o perfume mais Nutella que você vai ver aqui nessa colocação toda, porque é um perfume bem docinho, bem gourmand, com ameixa, com mel, com avelã. Lembra muito um biscoito que a minha esposa faz aqui, cara, maravilhoso, que eu adoro, que tem chocolate, que tem mel. Esse perfume é maravilhoso. One Million Luck de Paco Rabanne, também lançado em 2018. É um perfume, cara, que ele agrada com uma facilidade impressionante. Ele só não é um perfume excessivamente masculino. Se você gosta de perfumes mais amadeirados, esse não é um perfume para você conhecer. Só que ele agrada todo mundo. Ele realmente é bem gourmand, dá água na boca. Agrada facilmente, principalmente o público feminino. Depois, na secagem, assim, na pele, na roupa, ele fica extremamente agradável. É um perfume que você pode adquirir no site giraofertas.com.br com 10% de desconto usando o nosso cupom aqui do canal. Perfumaço, gente. Grande lançamento de 2018 de Paco Rabanne. Agrada muito fácil e rende muitos elogios. Medalha de bronze agora, hein, gente? Terceira posição para o meu perfume favorito da casa Thierry Mugler. É o perfume
Pure Havane. Esse tabaco com mel, unido ao patchouli característico, DNA da casa de Rimugler, da linha Amen, é maravilhoso, gente. Que é isso? Além de tudo, tem um toque de cacau também, de baunilha, bem adocicado. É um perfume onde o tabaco aparece de uma maneira incrível. Olha, esse perfume é demais, cara. Ele fixa demais, ele projeta demais, ele rende elogios à distância. Você nem precisa chegar muito próximo das pessoas pra... pô, que cheiro é esse aí? O Júnior tá chegando na parada. Toda vez que eu utilizo essa fragrância, é esse tipo de coisa que eu escuto. É super baladeiro, dá pra ir na balada e chamar atenção, deixar aquele rastro gigantesco. Eu indico demais, galera. Tem a venda lá no site Guerlain também. Se você não conhece, compra um decante desse perfume. Inclusive, o decante que eu mostrei pra vocês aqui é justamente do Pure Havane. Deixa eu ver se eu consigo mostrar de pertinho, só pra você ver o que é um decante de perfume. Tá vendo aqui, ó? Esse é um decante de perfume. É o Pure Havane, transportado para esse frasquinho pequenino aqui. Vale muito a pena, é legal que você pode conhecer qualquer fragrância, entre os importados, nichos, até os mais caros, pagando pouquinho, pagando um preço que cabe no seu bolso. Lá na Guerlain tem essa possibilidade. Perfumaço, galera. Olha, o Pure Havane, se você não conhece, está perdendo tempo. A medalha de prata, a segunda posição, fica para um perfume que eu levaria para a vida toda. Inclusive, eu já fiz um vídeo das 10 fragrâncias designer que eu levaria para a vida toda. Assiste aqui depois. Eu não tinha o frasco desse perfume durante esse vídeo. Tinha um decante. E falei ainda, eu vou ter esse perfume em frasco ainda. Hoje em dia eu tenho o Allure Homme Sport ou Extreme da Chanel. Fava tonka, com notas mais cítricas, com tangerina. Esse perfume não existe, cara. A fava tonka dessa fragrância é absolutamente sensacional. Eu amo esse perfume, gente. Amo, amo, com todas as forças. E é um perfume que na minha pele, assim, tem um desempenho fantástico. Fixa demais, projeta demais. É um perfume, assim, eu nunca recebi uma crítica usando essa fragrância. E olha que eu borrifo, é assim, tipo... 15 vezes, 20 borrifadas, eu não tenho miséria com essa fragrância, não. Eu sento o dedo no borrifador realmente e é um perfume que eu chego chegando. Eu chego, a galera já, pô, o Júnior chegou, cara. Que perfume é esse? Que perfume maravilhoso. Esse é o perfume, assim, que eu mais anoto para as pessoas que fragrância eu tô usando. Para vocês terem uma ideia. Até mais que o primeiro colocado que eu já vou trazer para vocês. Vira e mexe, alguém chega em mim, Júnior, que perfume é esse que você tá usando? E a mulherada ama. Ama, de paixão. Então ele fixa muito, projeta muito, rende elogios. Vou fazer o quê, cara? Esse perfume é sensacional para encontro, para tudo quanto é coisa que você vai usar. Campeão de elogios, medalha de prata, esse perfumaço da Chanel. E a primeira colocação, medalha de ouro, galera, fica pro perfume que a minha mulher mais gosta na perfumaria designer. Ela é simplesmente apaixonada por esse perfume. Demorei para ter o frasco também, mas ele chegou para mim através da Classic Importados, que é o The One Eau de Parfum. Eu sempre tive decante desse perfume, galera. Toda vez que eu viajava com a minha esposa, ia para algum canto, às vezes viagem até a próxima, que ela vai comigo direto também, eu ia com um decantezinho, ia reaplicando, sempre levava no bolso e tal. Ela ama esse perfume aqui, assim, direto. Eu chego para ela, ô Dani, que perfume você quer que eu utilize hoje? Ela, ah, põe o The One. Esse aqui é demais, galera. E agora, no fim do mês de novembro, o pessoal da Classic Importados mandou pra mim. Eles vendem esse perfume com preço de atacado. Eu vou deixar aqui na descrição depois pra vocês entrarem em contato com o Adriel, com todo o pessoal, pelo Instagram ou pelo WhatsApp da Classic Importados, que vendem perfumes originais, beleza? Falar o quê dessa combinação de tabaco e âmbar? Esse perfume é impressionante, ó. Só que tem que usar assim, tá? Ó, tá vendo? É assim que usa, ó. Não tem miséria, galera. Não pode ter miséria. Esse negócio de, ó, eu borrifo 3 vezes, 4 vezes, será que eu vou incomodar? Não tem isso, gente. Perfume tem que borrifar pra valer. É dedo louco. É dedo louco. Senão, não tem jeito. Ó. Tem que ser assim, ó. Borrifa pra valer. Pra que as pessoas possam notar. Até porque esse é um perfume que ele não tem uma característica de projetar demais. Embora ele projete mais que a versão Eau de Toilette, ele não é um perfume assim expansivo, que vai dominar o ambiente todo. As pessoas têm que se aproximar um pouco mais de você pra sentirem. Mas ele fixa muito bem. E é um perfume sedutor ao extremo, galera. É uma coisa impressionante. É o perfume mais indicado pra encontro que você pode ter na coleção. Vai encontrar uma pessoa, quer agradar a pessoa, o olfato alheio, esse é o perfume para você ter na coleção. Não tem jeito, é tiro certo. The One Eau de Parfum, se você não conhece, entra lá com o pessoal da Classic Importados ou compra um decante dele na Guerlain, que acaba valendo a pena demais para conhecer. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Galera, quem gostou, se inscreve no canal. Não esquece de deixar o like. Deixa muito like para que mais pessoas venham assistir conosco. E deixa aqui nos comentários quais foram os perfumes que vocês mais receberam elogios durante o ano de 2018. Um grande abraço, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!